Bom dia, meus amores, tudo bem? Hoje é segunda-feira, dia 2 de outubro, e eu estou iniciando mais um vlog para vocês. Embora pareça que eu esteja assim no maior pique da vida, é tudo mentira, tá, gente? É só para iniciar o vídeo e não desanimar vocês aí na segunda-feira, porque hoje eu estou com uma preguiça. Mais uma preguiça que não cabe em mim, gente. Eu estou com preguiça. Muita, muita, muita. Vocês não têm noção. Final de semana foi corrido. Semana passada foi super corrida. Eu não fiz nada. A minha casa tá uma zona. Mas sabe, uma bagunça que vocês nunca. Uma bagunça, gente, que eu nunca vou publicar lá no Instagram. E por falar Instagram, você não me segue ainda, ó, é só acompanhar aqui. Que lá no Instagram eu não posto coisa feia, não. Mas no Story, gente, aparece cada bafão. Então acompanha lá que vocês vão ver tudo que tá rolando por aqui, tá? Então agora é. Deixa eu ver aqui. 9h58, e eu preciso, gente, arrumar essa cozinha, porque a minha cozinha tá só a graça de Jesus, amém, glória a Deus. Porque, gente, é uma bagunça que vocês não têm noção. Só que eu preciso arrumar aqui, ó, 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 ó. Isso aqui, ó. Eu já prometi milhões de vídeos que eu ia arrumar essa favela aqui, e eu não arrumei ainda, gente. Aqui então, ó, ó, ó. É perigoso cair alguma coisa quando eu abrir. Olha ali. Tá vendo ali? Então hoje, gente, vou pegar minha preguiça aqui, ó. Não tava chorando não, tá, gente? É porque tava lacrimejando o meu olho. Então vou pegar essa preguiça, vou colocar não sei onde, que olha, que vai embora. E eu vou fazer, nem que seja uma organização dos armários aqui embaixo. Porque em vida desorganizada não funciona, né, gente? Quanto mais desorganizada a nossa casa, mais desorganizada a nossa vida fica. Então eu vou tentar, tudo que eu puder, eu vou mostrar pra vocês. Eu não acho que eu vou dar conta. Deixa eu levantar, né? Porque eu tô aqui no som. Eu acho que eu não vou dar conta de fazer. Ai, tá doendo meu braço. Ai, peraí. Eu acho que eu não vou dar conta de fazer um faxinão, sabe? Assim, tipo, limpar azulejo, limpar geladeira. Deixa eu colocar o cabelinho assim, vai ficar bonitinho, né? Deixa eu ficar assim pra luz ficar melhor. Isso, melhorou. Mas o que eu for fazer, eu mostro pra vocês. E mesmo que eu divida em outras etapas, eu sempre vou publicar aqui pra vocês. E vamos lá, né? Já que vocês gostam de vídeos de dona de casa, estou eu aqui. Não me abandonem. Já se inscreve no canal, já deixa aquele like do amor. Se você gosta de vídeos de faxina, vídeos de organização, deixa um like do amor aí que eu vou saber e vou gravar mais pra vocês. Tô super a fim de gravar vídeos do meu dia a dia aqui. Tô me soltando, gente. Tô me soltando devagarzinho, eu chego lá. Então, chega de blá blá blá. Vamos limpar essa casa aqui, né? Ou melhor, essa cozinha. Vamos lá? Aí quando vocês pensam que a sujeira e a bagunça é só lá no armário, gente, aí eu mostro aqui, ó. Olha essa pia. Olha essa pia de quem chegou ontem 11 horas da igreja e não lavou a louça da janta, tipo, nunca jamais. Então agora eu vou, primeiro de tudo, eu vou iniciar lavando essa louça, porque pia suja é um horror. E aí eu já começo na organização aqui dos armários e eu vou vencer. Fé em Deus, eu vou vencer esse dia. Bora lá? Venci a louça, isso é muito bom. Aí deixei ali, vocês sabem que eu não seco louça, né? Deixei ali escorrendo. Já dei uma limpadinha de leve aqui no fogão. Não tirei chapinha, não tirei nada. Só dei. Como ele é cooktop, é super fácil de limpar. Então eu uso aquele Wow. Eu acho super legal porque ele tira toda a gordurinha. Então no dia da faxina eu tiro mesmo. Tô querendo comprar um produto bem corrosivozinho pra limpar. Opa!
para limpar as gradinhas, mas quando eu for fazer essa faxininha pesada eu mostro para vocês. Aí já separei aqui as loucinhas que é lá da casa da minha mãe, que vocês sabem, né, gente, que sempre tem louça da casa da minha mãe aqui, porque as crianças sobem e descem com um monte de coisa, e eu confesso que eu também. Aí eu já lavo e já deixo separado, porque senão eu guardo junto com as minhas e aí não dá certo. Então, já vou descer na casa dela, já vou deixar essas loucinhas aqui, e aí eu já vou partir pra minha guerra dali, ó, gente. Enquanto eu não acabar isso aqui hoje, eu não vou ficar sossegada e eu vou compartilhar tudo com vocês. Então, vou lá levar isso aqui e Bom, já gente, volto. antes de começar a esvaziar ali o armário, eu já dei uma boa limpada aqui no chão com esse UAU clorativo, tá? Já coloquei, passei, joguei no chão, peguei um pano bem molhado e passei. Porque como eu vou sentar aqui, vou tirar as coisas do armário, então é importante que o chão esteja limpinho, né? Pra não ter contaminação. Aí coloquei esse tapete aqui também, para as coisas não ficarem direto no chão, pra eu não sentar direto no chão. Acho que eu vou pegar um banquinho. E agora eu vou começar a esvaziar aqui embaixo. Porque o que que eu quero fazer? Eu quero deixar cada tupperwarezinha com a sua tampa. Essas velhas que eu não uso mais, eu vou tirar para doar. Já tem uma senhorinha que trabalha com a minha mãe que ela disse que ela quer. E aí eu vou tirar essa caixa aqui, porque o que que eu fazia? Eu colocava todas as tampas aqui e os potinhos, né? É, enfim, espalhados, como vocês estão vendo, né? Nunca ficava organizado. E aí não é funcional, porque pra achar uma tampa ali na Nárnia daquela caixinha é quase impossível, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou ficar com menos potinhos, vou tirar um monte. Ali em cima eu tinha um jogo de panela que eu não usava ainda muito com muita frequência, tá vendo? Ó, tem até ali algumas peças desse jogo da Tramontina, então eu coloquei tudo pra uso e se estragar, comprar novo, enfim, não adianta ficar querendo guardar. E aí eu vou tirar tudo que tá aqui. O que for de doação, vou doar. O que for de jogar fora, vou jogar fora. E aí vou abrir espaço pro novo entrar, que são aqueles daquele vídeo, que se você não assistiu ainda, eu vou deixar aí nos cards e vou deixar aqui embaixo também, que foram comprinhas que eu comprei lá no barracão, que foram só de potinhos novos aí pra reorganização da nossa cozinha. Então, vou começar. Mas, na realidade, o que que eu tô querendo fazer? Eu tô querendo deixar, porque assim, as minhas compras do mês eu guardo na parte aqui de baixo, ali no fundo, e guardo também ali em cima algumas coisas. Eu tô querendo, assim, deixar tudo que for de comida aqui, porque acontece, como fica dividido em duas partes, e aqui é muito fundo, gente, aqui não dá pra ver que tem muita bagunça. Tem suplá, tem um monte de coisa aqui. Esse armário é muito fundo, então tem coisas que às vezes eu compro no mercado e eu já tinha, e tem coisas que eu não compro e eu não sei que acabou. Então, eu vou deixar tudo que for de comida, de dispensa de comida aqui, aos meus olhos, pra eu saber o que tem. E vou reorganizar uma nova parte para colocar os potinhos. Então, eu vou pensando isso agora, junto com vocês, porque eu só sei que eu quero deixar as comidas aqui, né? Vocês sabem que eu não faço compras grandes, eu vou repondo. Então, não preciso ter muito espaço também no meu armário. O mercado é pertinho aqui de casa. Então, é assim que vai ser daqui pra frente. Então, bora começar. Bom, gente, só uma dica, quando você quer reorganizar e tirar alguma coisa, tenha sempre já algum lugarzinho para você armazenar o que você não vai querer mais. Então, eu já peguei essa sacola, que ela é bem grandona, e aqui vai ficar tudo aquilo que eu vou doar, e eu já vou pegar um saquinho de lixo para poder jogar tudo que eu não vou querer mais, que tá quebradinho e tal, coisinha que não tem tampa, porque fica mais fácil. Se a gente for jogar tudo no chão e depois separar, já são dois trabalhos. Então, aqui eu vou unir três trabalhos num só, que é tirar, separar o que eu vou doar e separar o que vai pro lixo. Então, fica essa dica para vocês aí na hora da organização. Gente, já esvaziei tudo aqui embaixo, ó. Tá bem sujinho, tá vendo? Ó, eu vou limpar. Aqueles fios ali é a tubulação do gás do cooktop que fica aqui em cima, ó. Aí fica ali no cantinho, tem o. É um cano de ferro, tá vendo? Ó, então fica ali, aí desce e passa por baixo do armário e sai lá fora na entradinha de gás que é lá fora. E agora eu vou limpar. Eu vou forrar aqui, ó. Com esses saquinhos. É tipo uma saquinha.
É tipo uma forraçãozinha, sabe? Que você compra de rolo na Daiso. Eu paguei R$ 10, já usei bastante, ainda tem um pouquinho. E eu vou colocar aqui, vou forrar e vou mostrar pra vocês como vai ficar. E já vou trazer, as comidas pra cá. Então, fiquem comigo. Para mostrar para vocês como que tá ficando aqui. Eu não tô mostrando nos detalhes porque depois que eu mostrar pronto vai dar meio que para entender o que foi feito. Então assim, ó, eu forrei, né? Como eu mostrei para vocês. Aí eu coloquei essas bandejinhas que eu comprei lá na Econômica, se eu não me engano, eu paguei R$ 9,90 em cada uma. Eu tenho três, tá aqui, ó. E aí, o que que eu tô fazendo? Eu vou deixar aquela ali do fundo só para salgados, ou seja, tipo molho, enlatados, tipo sardinha, milho, essas coisas assim, que são salgadas. E aqui eu vou deixar a parte doce. Então, eu vou colocar, leite condensado, creme de leite, leite de coco, gelatina, suco em pó. Então, tudo que for doce eu vou colocar aqui e tudo que for salgado eu vou colocar ali. Essa aqui eu separei só para as bolachas, então para ficar de fácil acesso aqui para as crianças, tá? Não, e eles não mexem sem autorização, porque tem criança que não pode deixar assim de fácil acesso, porque senão eles comem o dia inteiro, né? Os meus filhos não, graças a Deus. Eu posso deixar assim, então tem horário certo para comer bolacha aqui em casa, assim, não horário certo, né, gente? À tarde, se quiser comer uma bolacha, então pode vir ao armário e eles dividem certinho, já sabe a quantidade de cada um, e aí pega aqui. Aí ali eu coloquei os leites. E aqui eu coloquei os alimentos, deixei um espaço para colocar arroz, porque o arroz o que tinha eu coloquei na lata tudinho. A lata fica aqui embaixo da pia, que também precisa dar uma organizada, tá vendo ali, ó? Então eu queria deixar tudo no lugar só, mas as latas eu acho que eu não vou conseguir deixar aqui. Então aqui ainda tem mais algumas coisinhas, Nescau, que eu vou colocar aqui na parte dos doces. Tem café solúvel, que eu quero fazer uma receita para vocês de café cremoso. Tem coco ralado. Sempre é legal deixar uma cestinha pro salgado e pro doce, porque aí fica mais fácil de você se organizar na hora até mesmo de guardar a sua compra e na hora de olhar o que tem, o que tá faltando, tá? Então aqui eu já tenho noção de que se eu for no mercado, vamos supor, amanhã, eu não preciso comprar açúcar, porque eu tenho três, eu não preciso comprar feijão, porque eu tenho dois. Então, assim, tá vendo? O macarrão eu tenho equivalente a três, que eu tenho duas metades e dois fechados, e mais esse integral. Então, aqui ficou muito, mil vezes melhor para eu saber o que eu tenho e o que eu preciso comprar. Então, agora eu vou continuar aqui. E aí, aqui, ó, já tô esvaziando, tá vendo? Ó, já tá dando pra ver o fundo. Olha quanta bagunça, gente. Quanta bagunça a gente vai enfiando nos buracos. De verdade. Isso não é só na minha casa, não, tá? Então, se você olhar e falar, nossa, que bagunça, não seja hipócrita, porque na casa de todo mundo tem bagunça, tem aquele buraquinho que a gente vai socando as coisas, aquilo que não tá usando, e é assim mesmo. Então, não é só na minha casa, e não comenta aí que minha casa tá bagunçada, não. É a de todo mundo, é que as pessoas não mostram, né, gente? É a diferença que meu canal é de verdade, eu mostro tudo, por dentro e por fora. Então, eu vou continuar e aí daqui a pouquinho eu volto mostrar pra vocês. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é o meu armário de canto, tá vendo, ó? E ele é bem profundo, ó. Já tô limpando aqui dentro dele, ó. Eu tô achando que eu vou guardar aqui em cima a parte dos potinhos de plástico. Aí também tô limpando ali embaixo, tô tirando. Que nem assim, ó. Eu tenho esses jogos de jantar, né? Esse aqui, ó. E aí, o que que eu faço? Eles ficam guardados lá em cima, assim, pra uma eventualidade. Mas eu sempre deixo um pratinho desse, assim, pra às vezes tirar uma fotinha pro Instagram e tal. Então, eu não sei se eu vou descer o jogo de jantar pra pôr em fácil acesso. Enfim, não sei. Só sei que aqui eu já limpei, né? Passei aquele uau de cloro. Tô passando em tudo. Tá até perdido aqui. Esse aqui, que eu já tinha mostrado pra vocês. Eu tô passando aqui dentro tudo pra ficar bem limpinho mesmo, gente. Porque eu não vou ter aquela forraçãozinha suficiente para colocar aqui na parte de dentro dessa parte do armário. Desfocou aí para vocês. Mas daqui a pouco já foca de novo.
E aí eu não vou ter suficiente, então eu vou. Tô limpando bem direitinho pra poder organizar. Então eu vou ver se eu coloco os potinhos aqui em cima e vou mostrando pra vocês. Já terminei de limpar ali, ó. Já dei uma organizada, coloquei ali umas formas ali naquele cantinho. Ali tem umas bandejas. Eu quero deixar tudo que for de mesa posta, assim, coisas que eu uso para fazer foto e tal, mais à mão, sabe? Ali eu já comecei a organizar os potinhos, ó. É que a iluminação não ajuda, né, gente? E aí eu. Ali aqueles pratos vão sair dali. E aí o que acontece? Olha a bagunça que tá aqui em cima. Por quê? Porque eu comecei já a esvaziar aqui em cima. Porque aqui vai algumas coisas que estavam ali, enfim. Então hoje o que era para ser organizado só aqui e aqui vai acabar refletindo aqui também nessa parte do meio, que eu estou super feliz, porque eu já vou conseguir eliminar aí uma boa parte. Então já esvaziei bastante coisa ali e eu vou continuar agora e vou mostrando para vocês. Gente, pausa para fofurice. Olha essa forma da Tramontina que eu tenho aqui guardada. Acho que eu usei uma vez ou duas no máximo. Gente, olha que linda dessa coleção aqui, ó. La Pasticceria. Acho que é isso. Enfim. Olha que linda, gente. Aí eu vou colocar aqui, ó. Porque aqui eu coloquei só formas, tá vendo? Tem as outras formas também que eu tenho bonitas da Tramontina. E eu coloquei tudo ali pra concentrar um lugar só de formas. E aí agora eu vou pegar um banquinho mais alto para tentar chegar ali naquelas partes de cima. Bom, gente, fiz uma gambiarra para subir aqui bem pro altinho. Vou nem mostrar a gambiarra. Olha, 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 olha. Olha a arte, ó. Se meu marido pega eu fazendo isso. Aí aqui na parte mais alta, ali tem aquela garrafa que eu ganhei do meu cunhado, que é muito bonita de bebida. A gente não bebe, mas achei linda aquela garrafa. E ela tá bem longinha ali para eu pegar, gente. Eu não tô a fim de cair aqui do banco. Então ela vai ficar ali, mas eu já passei um pano aqui, ó. Vocês estão vendo que tá tudo limpinho. Aí aqui em cima eu vou deixar tudo que eu uso, tipo, muito pouco mesmo, porque o ser humano é muito baixo. Então, assim, não dá. Então aqui eu vou colocar. Eu tenho essa. Um negócio de pôr sorvete. Tenho esse aqui, que é de colocar gelo. Ai, que barulho. Eu quase não uso, então vou deixar aqui. Vou deixar aqui também essa suqueira do Mickey, que eu comprei, mas quase não uso, gente. Então, assim, se eu precisar para alguma festinha, alguma coisa, eu sei que ela tá aqui, então eu vou deixar aqui no alto, porque, enfim, né? Não tem necessidade de deixar lá embaixo. Aí aqui, deixa eu ver se eu consigo pegar com uma mão só. Eu vou deixar esse espremedor também de laranja. Ai, será que vai caber? Bem, porque é algo que eu também não uso com frequência, gente. Na realidade, eu nem uso ele, mas eu tenho, assim, medo de doar e acabar precisando. Depois para uma outra ocasião. Aqui também eu vou deixar esse negocinho que é de fazer tipo cobertura de bolo, sabe? Com vários, várias tampinhas. Você faz negócio de chantilly e tal. Então também vou deixar ali no cantinho, porque eu não uso sempre, mas pelo menos estando aqui eu sei que eu tenho. Então se eu precisar é só pegar. Aí aqui embaixo eu vou pegar esse baleirinho aqui de fusta. Eu acho ele lindinho, mas eu também não tô usando ele no momento, então eu vou colocar aqui em cima também. Então aqui vai ficar só as coisas que realmente, gente, eu não vou usar por enquanto, tá? Eu acho que aqui embaixo, por enquanto, é só isso. Acho que eu vou colocar esses potinhos também que eu comprei uma vez para fazer um porta-tempero. Não usei ainda, não vou usar agora nesse momento. Então eu acho que eu vou subir ele. E aqui, por enquanto, são coisinhas que eu preciso ainda organizar. Aqui embaixo eu não mexi. Então, lá em cima ficou assim. Aqui nessa parte de baixo, vou tirar essa bandejinha aqui, que às vezes sobra de festa, a gente não usa. Então, aqui nessa área aqui, eu quero deixar só essas marinex, sabe? Só as partes de vidro pra poder. Tá alto, mas se eu colocar uma escadinha, eu consigo pegar, tipo, com a ajuda do Cleiton, do Caio e tal, eu consigo pegar aqui em cima. Então aqui vai ficar isso. Esse andar aqui vai ficar só essa parte. Eu vou organizar e já mostro pra Bom, gente, vocês. aqui em cima eu já terminei. Então eu coloquei esse rechô aqui que eu raramente uso. Coloquei esses canudos que geralmente eu uso em festa ou para fazer foto. Aqui nessa sacolinha tem coisas de Natal, tipo saleiro de Natal, pimenteiro de Natal. Então não vou usar por agora.
Coloquei essas duas boleiras que eu tenho aqui, ó, que eu mandei fazer faz tempo. Eu acho ela tão bonitinha, mas eu não uso com tanta frequência, então eu coloquei aqui. E aí faz par com ela esse porta-pão. Tá vendo aqui, ó? E aí aqui dentro, não sei se dá pra ver ali dentro, tem um porta-bolacha, que também é da mesma coleção. Então faz tempo que eu tenho, assim, eu não uso com tanta frequência, mas eu não, é algo que eu não quero desfazer, porque eu gosto, então deixei aqui. Aí aqui embaixo eu deixei a parte de vidros, né, que eu falei pra vocês, ó, todas as minhas marinetes. Quando eu casei eu ganhei bastante dessas aqui, eu uso basicamente pra fazer sobremesa e tal. Então assim, ó, eu vou deixar todas aqui arrumadinhas, né, organizadas, porque eu sei que nesse andar tá elas. Aqui eu tenho esses dois de louça, né, esses negocinhos de saleiro, pimenteira, pra fazer mesa posta, então eu vou deixar aqui no cantinho. E agora eu vou começar a mexer aqui nesses mais baixos, que é onde eu alcanço melhor, e vou sair aqui da minha gambiarra antes que eu faça uma caca, né, gente? Então, deixa eu descer pra não cair. Ufa! Que horas são agora? 3h40. E eu consegui terminar a organização daqui de baixo. E daqui eu vou mostrar pra vocês. Tô cansada, gente. Deu bastante trabalho. Ficou bastante coisa pra doar, vou mostrar pra vocês. E eu gostei bastante, eu acho que eu vou ter que me readaptar, né? Porque assim, são, se eu não me engano, 7, 8 anos já com essa disposição de coisas. Mas como agora eu iniciei aí com mesa posta e tal, então eu preciso ter mais espaço aqui na cozinha pra guardar as minhas coisinhas. Então eu vou mostrar pra vocês como ficou a organização. Ó, gente, só pra começar assim, ó. Essa sacola aqui ficou de coisas pra jogar fora, então tem bastante coisa. Tá até pesadinha, tá vendo? De coisas de jogar fora. E essa aqui, de coisas pra doar. Então, tá lotada a sacola, só dessas três partes que eu fiz aqui. Então, eu vou desentulhar mais muita coisa. Então, graças a Deus, eu consegui tirar bastante coisa, que não vai ser útil pra mim, mas vai ser útil pra alguém que precisa, né? Então, espero que ela fique muito feliz. Então, vou mostrar pra vocês como ficou a organização. Bom, gente, aqui em cima, que nem eu mostrei pra vocês, ali em cima ficou a parte das coisas que eu não uso com muita frequência. Ali ficou a parte das coisas de vidro, né, os refratários de vidro. Ali ficou louças de mesa posta, tá vendo? Ali eu coloquei as bisnaguinhas das crianças pra ficar de fácil acesso. Tem essas latinhas também que eu comprei de bolacha. Aqui também, ó, eu trouxe a caixinha de bolacha pra cá, então aqui eu vou deixar pra um pouquinho das crianças, salgadinhas, essas coisas mais fáceis, porque também fica de fácil acesso. A goiabinha do Caio. Aí aqui tem uma caixinha de remédio, parece que tá meio vazio, mas é porque assim, gente, tava guardando tanta bagunça que assim, o armário é enorme, né? Ele é muito fundo. E aí acabava guardando bagunça, não dava esse espaço. Então eu vou preencher esses espaços com algumas coisinhas que eu tenho de mesa posta que estão espalhadas aí pela casa. Eu vou concentrar mais aqui, tipo, sabe aquele fácil acesso de pegar aqui? Então esse armário vai ficar praticamente pra isso. Aqui embaixo, ó, eu coloquei todos os meus potinhos de plástico, tá vendo ali, ó? Todos com tampa. Eu não sei se eu vou conseguir manter esse tipo de organização assim, né? Tipo, lavar e já colocar com a tampinha. Ali eu coloquei os copinhos de plástico das crianças, né? Desfiz de um monte. Aí aqui ficou os meus suplás de crochê, essas baciazinhas que eu uso no dia a dia. Ali atrás ficou as formas. E desse lado aqui ficou algumas bandejas, coisas que eu também uso mais em mesa de café da manhã, coisas que eu não uso com tanta frequência. Então, se eu precisar mexer, é só puxar aqui, ó. Então, facinho. Aqui do lado eu coloquei rolinho de alumínio, rolinho de papel manteiga, essas coisas assim, entendeu? Aí aqui no meio ficou, que nem eu mostrei pra vocês, ficaram os alimentos. Como eu tirei as bolachas daqui, então deu bastante espaço. Aí aqui ficou aveia, ficou milho de pipoca, ali tem o meu açúcar União Fit. Aqui, ali atrás, tem maisena. Depois eu quero comprar potinhos todos iguais pra colocar. Aqui ficou a parte da doce, né, que eu falei pra vocês. Adoçante, tudo organizadinho. E ali atrás vai ficar a parte salgada, que quando eu fizer a compra, fizer a reposição. Então já ficou já os molhos ali. E tá facinho de pegar, tá vendo, ó? É bem alto aqui, assim, ó. Então, não vai ter tanta dificuldade. E aqui embaixo ficou, basicamente, alimento. Então, ficou macarrão, arroz... arroz não, arroz eu coloquei
na vasilhinha de arroz. Então ficou açúcar, feijão, metade de café, tem leite, ali tem arroz integral. E aí ficou assim, ainda sobrou esse espaço para quando eu fizer compra eu repor. Então aqui ficou perfeito, sabe? Eu amei essa organização aqui porque tá mais fácil. O que eu precisar, eu já chego aqui, entendeu? E aí eu vou continuar ainda minha organização essa semana. Por enquanto eu vou parar, gente, porque já tá dando hora aí de mexer em outras coisas. Daqui a pouco já dá hora de fazer janta, que eu faço janta super cedo aqui por conta das crianças, que eles almoçam cedo, né? Então ficou essa organização, eu gostei bastante. Deixa eu virar aqui pra mim. Bom, gente, então ficou essa organização. Ficou um vídeo curto e sucinto, né? Direto ao ponto. Eu não fui mostrando detalhes por detalhes, não, porque assim, eu quero fazer vídeos assim para vocês, dando diquinhas pontuais de como você organizar a sua casa. Vocês podem perceber, quem já viu o tour da cozinha, se não viu, eu vou deixar aqui linkado para vocês. Eu vou fazer depois um novo tour, porque muita coisa mudou aqui. Eu tô talvez querendo mudar esse adesivo aqui da cozinha, tô querendo colocar uma coisa mais neutrinha, não sei. Eu gosto muito dele, mas vocês sabem que eu enjoo muito fácil das coisas de decoração, né? E é isso. Então vão acontecer vários vídeos aqui no canal, assim, bem pontuais mesmo, os vídeos de dicas, dando sugestões para vocês. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixe seu like aí do amor, eu vou ficar muito feliz. Fica aqui comigo, acompanha lá nas redes sociais, que é lá que eu posto tudo que tá acontecendo aqui, lá no Stories, tudo que acontece aqui eu posto lá. E se inscreva no canal para você não perder mais nenhum vídeo que rola por aqui, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e ó, já fica ligadinha aí que a organização aqui vai continuar e eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Tchau, tchau!